Olá, tudo bem? Como vai? Meu nome é Giovanni Braga, compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. Hoje nós estamos aqui em Piúma. Eu quero apresentar para vocês essa pousada que é Village Piúma. Olha aí o telefone, 28 35 20 17 48. Eu amei o local. E o mais interessante de tudo é muito perto da praia. Vamos dar uma voltinha. Meu nome é Giovanni Braga. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. E olha só o mar, que beleza. Eu vou dar um passo, dois passos, três passos, quatro passos, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 passos, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, e olha o marzão aí, 42, 43, 44, 45, olha só que beleza, 46, 47, 48, 49, aqui o quiosque do Roberto aqui na frente. E me perdi. 49, 50, 51, 52, 53. Olha aí o mar. Pertinho da praia de Piúma. Sensacional. Olha só a beleza. Eu particularmente amo essa praia. E é simplesmente maravilhosa. Um local extremamente hospitaleiro, simpático, é Piúma. E compartilha, ó, lá atrás, ali, aquela ilha ali, ó só, tem passeio de barco pra lá, fica aqui bem na frente, ó. Lá de lá, Ilha do Gambá, que maravilha, ó. Eu adoro esse monte, ó, parece um vulcão, né? E é isso, pertinho da praia, vamos conhecer agora a pousada. Ó, tem esses barcos aqui que você também pode se divertir à vontade. Olha o tamanho do barco, que sensacional. Olha só. Um mar perfeito. Agora vamos voltar para a pousada, que você vai amar conhecer a pousada. Eu particularmente fiquei apaixonado pelo espaço. E realmente vale a pena você conhecer também. Você que é de Espírito Santo, você que é de Minas, você que é da cidade de Vitória e quer passar um final de semana aqui tão pertinho da capital, você vem para cá, desestressa, mantém uma relação tranquila, de paz, e mantém essa relação com o mar, que é sensacional. Mas vamos voltar para a pousada para você conhecer um pouco. Bom, então já apresentei para vocês que é bem perto da praia, né? As diárias são baratas. E ó, aqui teve uma, eles fizeram uma calçada nova aqui, uma beira-mar nova. O que no carnaval melhora bastante. E vamos atravessar. O sol tá bem quente nesse sábado. Perto de lojas. Você vem pra cá, toma um sorvete maravilhoso. Aí, bem perto da praia. Aí aqui já tá chegando perto da pousada. Mas estamos no contra-luz. É uma pousada verde. Super bacana. Um verde limão. Com uma piscina sensacional. Olha aí, tá no contra-luz, mas vou mostrar aqui. Já mostrei a placa.
Olha aí. Tem café da manhã, garagem fechada. Olha aí que bacana. Olha a recepção, que delícia. Recepção é um espetáculo. Recepção, ele apresenta trabalhos artesanais aqui, olha. Que faz parte de Piúma, né? As conchas representam o município. Olha só que recepção super agradável. Lá em cima ficam os quartos, os aposentos. Eu não vou mostrar meu quarto, mas é sensacional. E aqui é a piscina. Olha só o piscinão. Tem quartos, esse aqui, todos os alguns quartos têm vista para a piscina. Quer dizer, você acorda e vai curtir a piscina ou vai direto para o mar, que é tão próximo, né? Um paisagismo com gramado. E aqui é o local do café da manhã. Você pode tomar um café da manhã bem na beira da piscina. Aqui acontece o café da manhã. Café da manhã bem, bem gostoso, vale a pena. E é isso. Essa piscina é sensacional, olha. Olha só que delícia. Você tá numa paz tranquila. O dono investiu num paisagismo que nos remete a praticamente um Caribe, né? Nos remete a uma tranquilidade. Olha só que delícia, né? É isso. Se inscreva no canal, compartilhe nossos vídeos, pegue dica de turismo, de pousadas. Meu nome é Giovanni Braga, se inscreva, compartilhe. Eu particularmente adoro o município de Piúma. E é isso. Esse município tem essas praias, tem essa beleza toda e pousadas que promovem essa sensação de paz, de tranquilidade, né? Eu amei, principalmente pela cor verde-limão, né? Que simboliza a natureza, que simboliza a beleza, enfim. Verde-limão é uma cor maravilhosa. Compartilhe, se inscreva, vem curtir essa pousada que é sensacional. Fica com a imagem agora da piscina, que daqui a pouco eu vou cair nela. Um abraço!